Rapaziada, finalmente estamos trazendo mais um vidão com Voyage. E muitos vão falar logo de começo: pô, Gá, você gastou 12 mil reais nesse carro, nesse Voyage quadrado, e abandonou, cara. Sumiu com ele dos vídeos. Ele tá parado na sua garagem, você não fala mais nada dele, não traz mais nenhum conteúdo com ele. O que que aconteceu? Ele tá com problema? Ele não tá? Por que você deixou ele parado na garagem? Então, hoje eu vou estar explicando tudo para vocês sobre o porquê. Ele tá parado na garagem, rapaziada, e eu não tô trazendo vídeo. Salve, rapaziada, firmeza total. Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo. Rapaziada, estamos começando um vídeo pesado. Hoje eu tô trazendo um conteúdo com Voyage. Para quem tava com saudade, né? Tô aqui com a chave dele. Voyage enquadrado, para quem não sabe, para quem tá chegando agora no meu canal, eu tenho um Voyage quadrado. Esse daqui é meu Voyage quadrado, gastei 12 mil reais nele. Carrinho tá filé também, rapaziada. Fiz tudo que tinha para fazer nesse carro, gastei uma nota. E eu sempre gravava com ele, aí depois eu fui e comprei o Polo. E o que que aconteceu, né? Eu acho que muitos devem estar curiosos para saber o que que aconteceu, por que ele tá parado na garagem, se tá quebrado, se não tá, o porquê eu deixei ele parado na garagem, não tô usando, não tô gravando com ele. Hoje eu vou falar um pouquinho, vou mostrar para vocês se tá com problema, se não tá, né? E vamos fazer um vídeo diferenciado também. Hoje eu vou estar ligando ele também, né? Que faz, nossa, meses que eu não ligo ele. Eu mesmo, assim, já faz uns 2 meses que eu não pego, não ligo ele. E hoje a gente vai estar dando a primeira partida aqui pra ver se pega, né? Não sei se a bateria vai estar com carga, mas eu acho que vai estar sim, cara. Bateria nova. Rapaziada, fiz tudo nesse carro aqui, desde parte de cabeçote, desde parte de vela, de afiação, bateria, ignição. Troquei tudo, rapaziada. Essa parte da frente aqui tá novo, zero. Não tenho o que fazer. Única coisa que tenho que fazer, carburador, que eu sempre sofri com carburador, mas é o único problema desse carro, cara. É o único problema do meu Voyage quadrado, é o carburador. O resto tá filé, rapaziada. Se liga aqui por dentro como que tá. Pra quem tá chegando agora, não conhece, não viu ainda, né? Tá curioso pra saber? Olha como que tá. Fiz os bancão de couro, né? Olha isso. Os bancão cinza. Volantinho da Surf. Quando eu coloquei esse volantinho aqui, tava no auge do volante da Surf, né? Então eu curtia bastante, era meu sonho, fui e comprei. E aí depois passou aquela febre do volante da Surf, aí veio pro volante 4 bola, né? Mas eu já tinha pegado esse volantinho, foi um volantinho que era meu sonho, consegui realizar, né? E nossa, o carrinho tá top, rapaziada. Ó, envelopei de fibra de carbono, contagirão, que eu tava preparando ele pra. Tinha futuros para ser um carro turbo, né? Mas a gente não concluiu o processo aí de turbo. Mas o contagiro funciona corretamente, né? É o giro do motor mesmo, corretamente. Para quem não sabe, esse daqui é um Voyage 85, né? 1985. Então ele não tem no painel a parte de aceleração, sabe? O RPM. Esse RPM aqui, ele não tem aqui no painel, vocês podem ver, ele só tem o um negócio da velocidade. Os Voyage mais novos, 92, 95, ele já tem já o RPM, né? Esse daqui não tem, é o painelzinho mais simples. Mas aí eu fui e coloquei o contagiro já para ficar os RPM. Nossa, e serve, é muito útil, né? E ele acende aqui nas trocas de marcha. É, os caras usam em carro turbo, né, mano? E a gente vai dar a primeira partida, rapaziada. Vamos ver se vai pegar, né? Não sei não, cara. Vou ter que colocar uma gasolina ali na frente. Vamos colocar uma gasolina? Vamos ver se a gente tá com gasolina aqui, né, mano? Porque senão não vai pegar, não. Pra quem não sabe, aquilo é original a álcool, não é a gasolina. Aí, ó, tem uma gasolina, tem um resto. Gasolina preta, mano, que o posto vendeu pra mim. Cê é louco, cara. Se liga nisso aqui, rapaziada. Gasolina ruim, hein? Nossa, quando é preta assim não é boa, não, porque geralmente a gasolina é amarela, né? Cê é louco. Vamos colocar um pouquinho ali na frente, porque pra quem não sabe aí, carburador é assim mesmo, cara. Você vai ter que colocar aqui na um pouquinho de gasolina no carburador, ainda mais que o meu carro é álcool, né? Senão não pega não, cara. Aí você abre aqui essa tampa aqui, ó. Eu tenho que lavar esse motor aqui. Agora eu tô com os pincelzinhos automotivo e faz tempo que eu não mexo com ele. Mas eu vou voltar mexendo no Voyage aí, trazer os projetos aí. Então deixa nos comentários se você quer mais projetos. O que que você quer que eu faça no meu Voyage quadrado aqui, que eu vou estar trazendo aí um conteúdo top, né? E os comentários aí ajudam também a gente a trazer ideias, né? Pro carro. Abri um pouquinho aqui, vamos ver se a gente consegue despejar. Olha lá, ó. Colocar um pouquinho mesmo. Nossa, eu tô segurando a câmera e a outra mão apertando aqui o galão.
Meio desconfortável, mano. Aí, ó. Colocamos um pouquinho de gasolina. Vamos ver se vai pegar, né? Vamos tampar aqui o carburador. Tem uma posição certa também disso aqui, cara. É mó rolo isso aqui. Se eu não colocar na posição certa, o negócio não entra. Ó, tem que achar a saturação certinho. Eu acho que é a próxima volta. Não, não é ainda. Aqui. Vamos ver. Não, ainda não é. Esse, vamos ver. Esse aqui, ó. Tampar aqui. Da primeira partida. Rapaziada, vou logo falando pra vocês. Vou logo falando pra vocês, rapaziada. Pra muitos que acham que meu carro tá com problema, não tá. Vai, a gente tá filé. A única coisa que tem que fazer é carburador. Mas ele não tá com nenhum tipo de problema. Ele sumiu dos vídeos. Por conta que eu tô trazendo os projetos mais com Polo, né? Fazendo escape e tal. Já gravei muito conteúdo com Voyage, então eu acho que ficou um pouco repetitivo os vídeos com Voyage. Fui, peguei outro carro, comecei outros projetos, né? Então por isso que deu uma sumida, mas ele não tá com problema, rapaziada. Pra vocês que tá com dúvida aí se ele tá com problema, não tá. Pegar a chave aqui, esquecemos. Rapaziada, eu tava sim com um projeto de vender o carro, né? Vender o Voyageão. Mas eu tô com um projeto ainda de vender ele sim, rapaziada. Não tô com aquela certeza que eu vou ficar com ele. Porque o carro tá ficando parado. E vocês sabem que carro parado dá problema, ele começa a juntar pó. Você tem que ter uns cuidados dobrados, né? Então eu acho que eu vou estar vendendo ele logo, logo. Vamos ver o que que vai dar, né? Vamos dar a primeira partida aí. Vamos ver se vai pegar aí, rapaziada. Vamos ver se vai pegar, né? Colocamos uma gasolininha lá. Vamos ver se tá desengatado. Faz o quê? Um mês e pouco, mais ou menos 2 meses atrás, mandei fazer o trambolidor aqui, arrumou a marcha do. Arrumou aqui a parte do câmbio, né? Agora tá bem molinho pra engatar. Ó, bem molinho mesmo. Arrumou. Antes ele era pra baixo, cara. E era. Nossa, era difícil engatar. Agora tá molinho. Tranquilinho. Ó, bem suavinho. Fizemos aí, gastamos dinheiro também. Ó, conta girão lá, ó. RPM normal, aqui tem as regulagens, tem cor também, ó, tem várias cores. Olha que top. Várias cores aí. Eu andava mais nessa aqui, ó. Essa daqui chama demais, aí aqui fica vermelho. Muito top. Vamos dar a partida aí no carro pra ver se vai pegar. Ó, pegou de boa. Rapaziada, faz mais de 2 meses que eu não ligo esse carro, cara. E olha só, pegou de primeirona. Carrinho tá filé, rapaziada. Filé. De verdade, um carrinho top, os bancão de couro, ó. Correia tá pegando ali, ó. É assim mesmo. Olha aí como que tá. Que lesão, hein, cara. Que saudade de estar dirigindo esse carro novamente. Foi um carro que fez muita parte na minha vida, cara. Foi um carro assim que ele foi guerreiro demais. Contribuiu muito pra minha família, mais de 20 anos na família. Gastei 12 mil reais nele pra deixar ele de pé. Todos os projetos que eu fiz nesse carro tá tudo no canal, rapaziada. Pra muitos que acham que eu vendi, não vendi o carro. O carro tá na garagem aqui parado. Tá juntando poeira? Tá, rapaziada. Porque não tô tendo tempo pra mexer nos dois carros, né? Mas ele tá aqui, cara. Filezão. Tá andando de boa. A única coisa que tem que fazer é carburador. O resto tá tudo novo. Tudo novo. Parte de fiação. Fiz tudo. E tá com um escape turbinho que os caras falam, que é um escape esportivo pros quadrados. Fiz o escape também. Olha aí como tá. O carrinho tá filé, mano. Filé. Então, rapaziada, é isso aí, mano. Tô respondendo mais vocês, pra muitos que tinham dúvida se eu vendi o Voyage, porque tá parado, se tá quebrado, não tá quebrado. Ó. Tá filé, mano. Olha lá o quanto gira, ó. Tá em filé, mano. Filé. Pegou, rapaziada. Vocês podem ver, a bateria novinha também. Gastei mó dinheiro na bateria. Comprei faz o quê? Uns 2 meses atrás que eu comprei essa bateria nova, né? Então, rapaziada, para muitos que acham que eu vendi, não vendi, o carro não tá com problema, o carro tá filé. Tá na garagem. Porque, cara, não tô tendo. Tá na garagem porque eu não tô tendo tempo para mexer nele, cara. Mas eu tô pensando em trazer alguns projetos aí. Eu vou estar lavando ele, passando pretinho na roda. Para quem não sabe, eu comprei essa roda aqui nova. Os pneus tá novo, rapaziada. Faz mais de 6 anos que eu comprei essa roda e pneu. Olha como que tá. Novão, cara. Novão de tudo. As tampinhas da roda tá guardada. Eu tirei dali, guardei.
Mas olha o carro, a gente fez a funilaria em casa também. Pra quem não acompanhou a funilaria, a gente fez aqui, ó, nesse pedaço da garagem aqui mesmo. A gente reformou ele nesse pedaço, aqui em casa. E a pintura ficou bem top, cara. É que ele tá sujo. Mas, rapaziada, ficou filé, mano. Ficou filezão, ó, se liga. Carrinho tá top, mano. A parte do motor aqui a gente vai fazer uma lavagem. Vou gravar pra vocês também. Vou tá limpando, lavando aqui tudo aqui. Vai ficar... Nossa, vai ficar brabo, rapaziada. Vai ficar brabo. Então é isso aí, mano. Meu Voyage não foi vendido. Ele não tá com problema. Ele tá aqui na garagem, tá juntando pó. Gastei 12 mil reais nele. Ele tá parado porque, mano, tudo que eu tinha pra gravar nele... Todos os projetos que eu tinha, todos os vídeos, todos os conteúdos que eu tinha pra gravar nesse carro, eu gravei no canal. Tá tudo no canal, passo a passo. Tudo, cara, tudo nesse carro, todos os tipos de assuntos que você quer saber, desde mecânica, consumo, peças, tudo, tudo, tá tudo no canal, vale muito a pena vocês verem, vale muito a pena vocês conferirem lá. E deixa muito like, mano, aí, ó, o Voyage tá aí, pra quem tava com saudade dele, né, fazia mais de 2 meses aí que eu não ligava ele, e vocês viram ali que pegou, cara, bateria nova, vela, a parte de cabeçote, fiz tudo aqui, algumas mangueiras, parte de fiação. Cara, gastei muita nota nesse carro aqui, mas valeu a pena, cara. É um carro que contribuiu muito pra minha família. Hoje tá aqui na garagem, aqui, ó, filezão, tá juntando poeira pra caramba. Mas a gente vai tá lavando ele aí, vamos tá dando uns rolezão aí com ele também, né? Pra relembrar aí o passado, mano. Então é isso aí, rapaziada. Fortalece demais, tamo junto, o Voyage tá brabo. E pode ser que em breve eu venda, cara. Vamos ver, a gente vai fazer os vídeos aí conforme for, né? Vai trazer o conteúdo pra vocês. Mas foi um carro que foi o início do meu canal, mano. Isso aqui, ó, ajudou meu sonho, ajudou, ajudou, mano, contribuiu pra tudo, pra tá onde eu tô hoje. Foi por conta desse carro, cara, que ele me trouxe muitas coisas boas e merece ter os cuidados que um carro de príncipe tem, tá ligado? E eu vou dar isso aí pra ele, vou lavar, vou deixar ele filezinho, vou limpar o motor, vou lavar o motor, vou gravar pra vocês. Tô até aqui com os negócios aqui, ó, os pincelzinhos automotivos e tals. Eu tô preparando pra lavar, vai sair o vídeo no canal completo, vou tá lavando ele aqui na garagem mesmo. E é isso aí, rapaziada, pra quem tava com dúvida, pra quem tava com saudade do meu Voyage quadrado, o que contribuiu pro meu canal crescer foi esse carro, então toda satisfação pra ele, cara. É um carro que eu não penso em vender ele, é um carro que, tipo assim, se eu tivesse uma casa, eu deixava ele lá, cuidava dele, passava, encerava ele todo dia, deixava ele filé mesmo, só pra ficar lá em casa como um troféu, mano, porque esse carro aqui foi muito sofrido, muito guerreiro, me ajudou nas piores horas, ajudou minha família nas piores horas e nas melhores horas também, né? Então, é isso aí, rapaziada, evolução sempre, né, mano? O Paulão tá lá fora e logo, logo a gente vai estar trazendo uns carro vlog aí, uns vídeos diferenciados com ele. Demorou, rapaziada? Fortalece, tamo junto. É nóis, rapaziada, e fui!